Agora vai. Bom, pessoal, na aula passada a gente teve uma revisão rápida sobre redes neurais, NLP, neurônios, como funciona, e principalmente tentar passar uma base intuitiva melhor para vocês sobre o que, que é o... sobre como funcionam redes neurais, né? Porque, querendo ou não, a pessoa está no mestrado, vocês estão sempre olhando o texto no Medium, pegando... tem que resolver logo a parada, né? Então, às vezes, o aluno de mestrado acaba sem saber direito por que, que as coisas estão funcionando do jeito que estão funcionando, por que está fazendo desse jeito. Não sei, eu vi um post no Stack Overflow que o cara disse que isso resolve. Então, a gente tem que ir para além disso, né? Vocês têm que ter um conhecimento mais amplo possível de redes neurais. Então, por isso que eu dei uma revisão um pouco mais longa. Hoje vai ser rápido. E eu vou tentar mostrar agora um pouco sobre como aplicar as redes neurais mais simples para NLP. Ô, professor, por que você não vai logo para Transformer, RNN, o filé? Porque primeiro a gente vai ter que ver o geral e depois a gente tem que mudar as camadas, né? Vai ser basicamente isso. Então, a gente primeiro tem que ver toda uma rede funcionando para a gente poder ver... como se diz? Se a gente sabe fazer uma rede fit forward, a gente consegue fazer quase qualquer coisa. Na verdade é essa. Por quê? Porque na feedforward vai ter a entrada e a saída. Isso, 15 minutos. A gente só vai ter que se preocupar depois agora com as camadas internas para fazer as redes mais completas. Eu vou mostrar dois exemplos aqui. Um exemplo de classificação de texto, que é a análise de sentimentos, que é o exemplo clássico, tá? E outro de modelo de linguagem. Eu ia passar um laboratório para vocês no trabalhinho, eu vou deixar vocês livres essa semana. Semana que vem eu passo trabalho maior para vocês fazerem durante o recesso. Né? Acho justo, né? Então, recesso do dia 23 ao dia 3. Tem uma semana quase inteira aí para vocês não terem aula e fazerem trabalho. Aproveita uma semana sem aula, assim mais tranquilo. Tá? Então a gente vai ver a análise de sentimentos e vai ver modelo de linguagem. O que é um modelo de linguagem mesmo, professor? É aquele modelo que você recebe um contexto, uma frase, uma sentença e prevê a próxima palavra. Sempre que eu falar modelo de linguagem, eu estou falando de geração de texto e probabilidade da próxima palavra, tá bom? Então, sempre que vocês ouviram, language model é isso. É um negócio que dá probabilidade de próxima palavra, tá? Então, language model é a probabilidade da próxima palavra. E mais para frente, a gente vai ver uma coisa chamada Massive Language Model, né? Que ele não tem o próximo, é probabilidade de palavra aleatória. Não é aleatória, não é palavra. É palavra qualquer. Que é o quê? Em vez de eu tentar prever a próxima, eu pego uma frase, mascaro uma ou mais palavras e pergunto qual é a palavra mais provável que está aí. A BERT é um exemplo de Massive Language Model. Mas só qual é a diferença? Esses modelos assim, esses modelos aqui são mais para gerar texto, né? Quer fazer uma tradução. Tradução é geração de texto. Você entende a sentença numa língua e escreve essa sentença em outra língua. Então, a parte do escrever em outra língua é um language model, né? Porque você vai escrevendo palavra por palavra. O Massive Language Model, ele pega um texto desse e fala assim, features, ele mascara isso aqui e pergunta para a rede, qual palavra, vamos ver uma rede simples que ainda usa tananã pré-criadas e ver qual é a mais provável aqui no meio. Tá? Ah, para que serve isso? Isso é melhor para classificação. Tá? Por quê? Porque o language model, ele usa o passado para prever a atual sempre, né? O massive language model, ele usa o passado e o futuro. Então, ele olha a frase inteira para prever alguma do meio. Então, ele tem mais contexto. Entendeu a diferença?
Tá? Mais para frente, quando a gente for falar de BERTs, transformadores, a gente vai voltar para isso aqui, mas já vou adiantando um pouco. Tá? Então vamos ver uma task simples de análise de sentimentos, bem simples mesmo. Usando feature pré-criada, não usa... Ah, acho que eu fiz assim. Agora me seguir. Me segue de novo. Vem, filho. Agora tá vindo. Não é muita tecnologia, né? Então, vamos ver uma rede simples com três features, tá? A primeira feature, X1, é quantas palavras tem no documento, se é grande ou pequeno. A segunda feature é quantas palavras positivas pertencem ao documento. Então, palavras positivas... dado esse léxico, né? Ou seja, eu vou ter uma lista, vou ter um hash, um vetor de palavras positivas, e eu estou contando quantas palavras positivas estão nesse documento. E o terceiro, quantas vezes a palavra não está nesse documento. Terceiro, uma frase. Então, na frase, por exemplo, eu posso ver quantos elogios ou adjetivos bons eu tenho nessa frase, e conto a quantidade de nãos, e conto o tamanho da frase. Com esses três features, eu posso gerar uma análise de sentimentos bem básica, mas eu posso. Vocês entenderam essas features? Por quê? Vamos lá. Por que, que tem que ter o tamanho do documento? Tem que ter o tamanho? O tamanho do documento inteiro em palavras. Aqui, essa primeira. Essa é a pergunta mais complicada. Porque essa aqui, contar quantos elogios tem, uma contagem bruta, ela tem um problema. Sei lá, ter dois adjetivos bons num tweet é muita coisa. Ter dois adjetivos bons num livro é pouca coisa. Entendeu a diferença? Então, ele está me dando o tamanho do documento para eu ter uma noção se essa frase é curta ou longa, porque isso, junto com isso aqui, vai me dar uma noção melhor da proporção de elogios que eu tenho nesse documento. Certo? Geralmente, quando a gente trabalha com texto, a gente sempre tenta normalizar as coisas, né? Isso, ele divide pela norma L2 de vetor. Isso, exatamente, que é feature separado. Aqui eu tenho o tamanho do documento, a quantidade de palavras positivas e a quantidade de nãos. Por quê? É porque o não, geralmente, ele inverte a polaridade de o que está perto dele. Então, você fala que, pô, essa aula de NLP não é legal. Legal vai entrar na contagem de palavras positivas, mas tem um não aqui, ele vai inverter a polaridade. Inclusive, se eu tiver um número par de nãos, talvez pode inverter. Será que desnegativa duas vezes? Não sei, vai depender do treino. Entendeu? Vocês estão entendendo essas features aqui? São features simples. Só para... Obviamente, você vai usar mais coisas quando você vai fazer análise de sentimento de verdade, né? Mas, por incrível que pareça, léxico positivo funciona bem. Para melhor do que você imagina, tá? Então, a rede fica mais ou menos o seguinte, ó. A entrada, x1, x2, x3, ou seja, a quantidade de palavras no documento, quantidade de palavras positivas e quantidade de nãos. Tem uma camada hidden, uma camada oculta, que vai multiplicar esses três por um peso W, formar com bias, passar um sigmoide aqui, que não é uma rede ruim, tá? É só uma rede toy que a gente está fazendo. Beleza, passei o sigmoide nisso aqui, isso é a minha ativação da camada oculta. Multiplico a camada oculta com peso U e vai me dar a minha saída. E na saída eu passo o softmax. Tá? Posso passar um softmax ou posso passar um sigmoide? Qual é a diferença do sigmoide com o softmax? O sigmoide é de 0 a 1. Isso. O softmax é para multiplicar. Exatamente. 0 a 1 também. Isso. É 0. Então, ó, o sigmoide, ele me cospe, a dimensão dele é 1. Por quê? Porque ele vai me dar um número nesse intervalo aqui. O softmax, que deveria ter um símbolo, né? Antes de escrever softmax. Então, acho nome feio, né? Vocês não acham nome feio? Mas pior que é velho, não é um negócio que foi inventado agora. O softmax, ele é multinomial. Então, ele vai gerar vários valores aqui. No range, todos esses valores no range entre 0 e 1. E... de forma que a soma seja igual a 1. Né? O outro ele dá um valor só. O softmax ele vai, é como se ele tivesse vários sigmoides, depois ele normaliza ele
para transformar isso numa distribuição de probabilidades. Tá? Então, quando você vê uma rede neural, você já, porra, tem um softmax aqui. O que, que você está me dizendo? Sobre essa rede, sobre essa teste de análise de segmentos aqui. Classificação do caminhão. Exatamente. É a classificação de mais de duas classes. Mas qual seria esse? Se não seria só positivo ou negativo? Vou ter mais um. Neutro. Ou seja, isso aqui é o que a gente chama de análise de sentimentos em um único estágio. Então, está aqui um exemplo da rede. Ó. A sobremesa estava ótima. Então, essa sobremesa estava ótima, tem três palavras, uma palavra positiva e zero não. Três aqui, um aqui, zero aqui, passa pela rede para o primeiro, para os readers, né, multiplicando pelos pesos e somando com bias, pega a camada oculta, multiplica por 1, vai me dar minha saída, ó, e eu passo o softmax aqui para ver a probabilidade positiva, probabilidade negativa, probabilidade neutra. Então, ó, se vocês todos programam em Keras ou em PyTorch? Cara, em Keras isso aqui é três linhas, né? Prepara a entrada lá, input, dense, aí no output mete lá o softmax, mete uma cross de entropia, tá pronto. Né? Isso aqui é quatro linhas de Keras no máximo. Não precisa fazer um curso para aprender. Precisa não, por isso que vocês têm que. Não, é PyTorch também não. Quando eu vejo esse tutorial de PyTorch na internet, não é nada. Mas então, assim que você entende o que está fazendo, PyTorch acaba ficando muito melhor. Porque o problema do Keras é que se você quiser fazer qualquer coisa um pouco mais complicada, vai ter que descer o TensorFlow. Aí você está lascado. Né? Quer fazer sua própria loss, vai ter que fazer lá. O PyTorch, você faz um PyTorch mesmo. É tudo junto. Né? É framework e base, tudo mais legal. O Keras roda com PyTorch também. Roda. Porque ele é um framework, ele roda em cima de uma outra parte. Mas aquela história, isso de fazer engenharia de características, né, de fazer feature engineering, isso é coisa do passado. Com o advento do deep learning, uma das coisas que se convencionou e viu que era a boa prática de fazer redes neurais é as redes neurais são máquinas de aprendizado de representação. Elas são extratores de representação. Se eu já dou uma representação para ela, eu estou tirando informações. Né? Porque o que é uma representação? Representar é abstrair. É você pegar um dado bruto e gerar um dado processado. Se eu já dou um dado processado, eu não consigo reverter ele para o bruto. Então, eu estou diminuindo o que a rede enxerga. A rede para de enxergar o todo para focar nas coisas que eu, engenheiro de machine learning, fui lá e defini que era importante. Isso é necessariamente, não é que é ruim, é que isso aí eu estou desperdiçando o potencial das redes neurais de aprender essas representações sozinhas, tá? Então, na prática, hoje em dia, quando você trabalha com texto, ao invés de fazer coisa frequentista, de contar quantas palavras, contar tamanho, não sei o quê, eu faço uma representação vetorial dos termos que a gente viu na outra aula. Eu uso Multivec, uso Glove, uso FastText, uso BERT. Eu transformo as palavras em um vetor embedding latente de significados. Tá? Vocês lembram da aula do Multivec? Não faz tanto tempo, né? Aquela aula que falou de TFDF. Falou de... Então, ainda vamos falar mais deles mais para frente. Tá? Então, geralmente, se usa transforma a palavra em vetores de embedding. Tá? Só que, agora, se eu tenho um vetor para cada palavra, e isso é um negócio que não está bem resolvido até hoje, cada palavra vai ser representada por um vetor. Então, aqui, você... A casa cai. Essa palavra A vai ser representada por um vetor. A palavra casa vai ser representada por outro vetor. E caiu, representado por outro vetor. Legal? Como é que eu represento essa sentença? Isso daí é um problema em aberto. Não tem uma solução boa. Existem embeds de sentença, nenhum funciona muito bem. Tá? Então, às vezes, o que o cara faz é... Eu uso uma função de agregação. Às vezes, do jeito mais bobo, eu meto mais aqui. Meto
dar um vetor do mesmo tamanho, somando os três vetores. Eu posso somar, eu posso tirar uma média, posso fazer qualquer função de agregação de pooling para tentar usar os vetores das palavras para gerar uma representação da sentença. Tá? Então, por que eu estou falando que isso é um problema em aberto? Porque, literalmente, as pessoas fazem de qualquer jeito. Tá? Então, por exemplo, eu posso pegar aqui, ó, tirar uma média dos embeds, né, o número de palavras sobre o somatório da média daquela dimensão, que é o imenso que fez o vetor, e gera um vetor médio da frase. Então, usando vetores pré-treinados, ao invés ou vetores de embeds, ao invés de features pré-treinadas, a nossa rede ficou um pouco diferente. Então, ó, a sobremesa estava ótima. Para de me seguir de novo. É, de fato, ótimo. Né? É um gesto, às vezes, muito simples. É. Né? Não, mas quando você quer fazer, tem que ficar um tempão, né? Aí quando... Então, ó, a sobremesa estava ótima. Eu pego o embed de sobremesa, ó, que está representado por três dimensões, pego o embed de estava, pego o embed de ótimo, faço alguma função de agregação que pode ser somar. Somar funciona. Eu somo o sentido. Então, fica uma frase que vai ter o sentido de todas as palavras dela. Isso aqui não é incrível, porque eu estou ignorando ordem. Está sendo bag of words aqui. Se eu somo, se eu simplesmente jogo tudo para o vetor assim na marra, eu estou ignorando posição. Certo? Então, mas isso aqui já é uma representação embedding dessa frase inteira. Eu passo numa healer, e depois o softmax vai sair. Essa rede aqui, uma grande chance, vai dar um pau naquela anterior. Um fall, sabe? Por quê? Porque esses embeds aqui têm muita informação. Tá? Lembrando, embed de texto, a gente costuma falar que ele acaba capturando semântica latente. Parece que estou falando bonito, né? Mas é significados intrínsecos do texto. Então, a palavra sobremesa, ela cria esse vetor, vai ter coisas que vão indicar que ela é comida. Vai ter algumas dimensões que, quando elas são positivas, é comida boa, quando ela é negativa, é comida ruim, ou então é positivo para comida, negativo para coisa que não se come, não sei. Não tem como fazer a interpretação muito clara. Vai ter parte de doce, vai ter parte de gelado. Então, vai ter... Assim, pedaços desse vetor, que coisas geladas vão ficar próximas. Vão ter pedaços desse vetor que sobremesas vão ficar próximas. Vai ter pedaços desse vetor que coisas doces vão ficar próximas. E assim por diante. Mesma coisa do grade. Naturalmente, por que isso acontece? Porque esses vetores são gerados por contexto, né? Lembra como é que gera o word vec? Ou skip grão, seja skip grão, seja bom? Eu pego um documento assim, a sobremesa. Que palavra cabe aqui? Pode ser estava. Foi. O que essas palavras têm em comum? São verbos. Né? Ele tem raízes próximas. Então, essas são palavras diferentes que elas aparecem mais ou menos nos mesmos contextos. Então, a rede, naturalmente, ela acaba aprendendo... Destravou. Não posso levantar a mão, tem que ficar com os... vou fazer assim. Todas essas palavras costumam aparecer no mesmo contexto. Né? Da mesma forma, se eu botar aqui, aqui cabe muito mais coisa, né? Mas todas elas são substantivos. Todas elas são... Então, acaba pegando características de substantivos. Então, na prática, esse treino baseado em contexto, ele naturalmente, ele aglutina, ele faz clustering, ele agrupa palavras que aparecem em contextos parecidos, os vetores que estão mais próximos. E aí ele acaba descobrindo características que essas palavras têm em comum para aparecer no mesmo
no mesmo contexto. Então é isso que acaba acontecendo. Ele aprende... É aquela história. Quando você faz curso de inglês, você não aprende todas as palavras. Quando você está com inglês mais ou menos, já está começando a ler artigo, se você não for uma pessoa muito... tiver toque, sei lá, você vai lendo o paper, passa uma palavra que você não conhece, mas você tem uma ideia mais ou menos do sentido pelo contexto, você continua, não é verdade? Você olha, ah, deve ser alguma coisa nesse sentido. Você segue a tendência, você vai vendo ela mais, você acaba gerando um significado para essa palavra na sua cabeça sem você nunca ter visto essa palavra no dicionário. Você fala, ah, deve ser isso, porque eu vi várias vezes nesse contexto. E pelo contexto, ela deve ser uma palavra nesse rumo, aqui, até em português também, né? Palavras difíceis, esses termos que você não usa no dia a dia, se infere o significado dele pelo contexto em que ele aparece. Diga. Esse problema da função de agregação que o senhor falou, no trabalho 4, a gente teve essa questão, até que o professor tiver sobre isso. Para aquele problema específico, que era de similaridade de texto, aí eu acabei tomando a decisão de somar, porque eu não tinha também diferença de agregação. Só que quando eu estou trabalhando com o Bert, por exemplo, ele mesmo gera o embed dele, né? Vamos dizer assim, que é por palavra. Né? Também teria esse problema de como que eu vou agregar para a sentença para ele poder treinar o modelo dele. Só que parece que fica meio oculto ali. Como é que faz essa agregação? Não, assim, no caso da BERT, ela tem o primeiro embed de 768, é um embed especial feito para a classificação. Você pega só o primeiro, porque ela é treinada para isso. Porque como ela foi treinada? Ela é treinada para ser um modelo de lenguagem de modo mascarado, mas ela também é usada para classificação. Então, ela já foi feita para esse primeiro embed ser usado para classificação. Então, meio que o primeiro embedding é um embedding que vai ter ele é meio baseado no vetor de atenção, faz tempo que eu vi isso aí. Ele é meio que o embedding da sentença inteira. Tá? Ele não é bom para modelo de linguagem, porque ele tem o significado da frase inteira, né? Não tem só mas ele é bom para, por exemplo, quer fazer análise de sentimento, você usa só o primeiro cara da BERT. Ele já foi feito pensando nisso, entendeu? No caso, eu estava falando com o BERT, então, já eu... Não, pois é, a inércia tem que olhar palavra por palavra. O importante é a posição da palavra no. Rapaz, tem muita coisa saindo de inércia, cara. Muita, muita, muita coisa. Vamos lá. Tá, então, quando eu pego esses vetores pré-treinados, né, por exemplo, em vez de eu treinar essa rede assim, do jeito que ela está, do zero, eu pego esses vetores pré-treinados, eu estou fazendo uma coisa chamada transferência de aprendizagem. Também conhecido hoje em dia como pré-treino. E em termos de processamento de linguagem natural, o pré-treino é essencial. O pré-treino é muito, muito, muito importante. Tá? Um texto... Com rede neural, se você não faz pré-treino, você não está fazendo nada. Por que que eu estou falando isso? Porque, por uma razão muito, muito simples. Se eu passo a rede desse jeito, só com as palavras, a rede nunca viu essas palavras antes. A rede não sabe falar inglês. Ela não sabe falar português. A rede ela não conhece nada sobre o corpus. Não conhece nada sobre as palavras. O pré-treino é dar conhecimento sobre uma língua. Né? É tipo assim, a rede ela já começa sabendo, ó, essa palavra acontece, é parecida com essa palavra é diferente dessa, nesse contexto essa palavra pode aparecer, tudo isso está encodado, está, né, tudo codificado aqui. Esse conhecimento é muito importante. Por quê? Porque língua é difícil, né? Se eu falasse para vocês, eu vou dar 100 tweets para cada aluno e vocês vão ter que dizer se esse tweet é positivo ou negativo. É fácil, né? Faz uns 5 minutos, 10 talvez, sem tweet. Mas se esses tweets forem em japonês? Aí vocês não vão... A mesma tarefa, vocês não conseguem por quê? Porque vocês não têm nenhum conhecimento da linguagem. Então, o pré-treino é importante quando a gente trabalha com texto, porque aqui que está a informação sobre o que, que é... Sobre a linguagem. Né? Tem que lembrar o seguinte, não tem nada pré-encodado aqui.
Não tem uma gramática que eu já dei aqui antes. Não tem, não. Aquela história. Quando a gente fazia coisas rasas, né? Redes SVM, não sei o quê, a gente fazia, passava o Stanford Parser, pegava a árvore de parsing bonitinha, usava isso como feature, porque aí dava a informação de gramática. Hoje em dia não precisa, basta eu passar esses vetores, eles estão codificando o significado. Tá? Então, história, esses modelos todos de... É engraçado até, né? Esses modelos todos de geração de imagem, eles têm um componentezinho lá de texto, que é bom, mas é tão... É menos de 10% da preocupação... Tá parado, né? A preocupação maior é o Stable Diffusion, né? Vocês sabem como funciona isso? Vocês sabem do que eu estou falando? Modelo de geração de imagens, vocês não sabem o que eu estou falando? Vocês trabalham com aprendizagem de máquina, vocês não estão por dentro? Será que eu estou com o Discord aberto? Será que eu tenho Discord nesse computador? Cara, são modelos que você dá um texto e ele gera uma imagem. E é assustador com quão bem ele gera essa imagem. Por quê? Porque eles foram treinados com pares de texto e imagem e eles são um modelo que é invocado. É um denoise em autoencoder. Você sabe o que é um denoise em autoencoder? Autoencoder, vocês sabem o que é, né? Tá. Autoencoder é uma rede que recebe uma entrada, comprime ela e depois ela descomprime. Ela é um algoritmo de compressão. Compressão com perda. Né? Por que eu digo que é um algoritmo de compressão? Porque você está diminuindo a entrada para um vetor pequeno e reconstruindo. Para que serve isso? Não serve para a gente aprender a comprimir ou a descomprimir. O Stable Diffusion é um autoencoder denoise. O que é um autoencoder denoise? Em vez de você entrar com a parada e sair igual, você bota um ruído aqui e tenta construir a original. Quando eu falo ruído, uma imagem é muito fácil de visualizar. Esse é chuvisco, por exemplo. Eu posso botar chuvisco na imagem e ele tem que remover o chuvisco. Como funciona o Stable Diffusion? Ele pega uma imagem e a descrição. E ele pega a imagem que tem uma imagem bonita, uma casa, uma janelinha, e uma porta. Aí tem uma descrição. Ele encoda isso, pega essa casa, adiciona ruído. Chuvisco. E treina para fazer denoise. Aí depois pega essa com chuvisco, bota mais chuvisco e tenta reverter para o anterior. E vai até ficar totalmente chuvisco. Ou seja, você tem um método que dá um monte de chuvisco, uma descrição, ele gera uma casa. Se você rodar de trás para frente. Não sei se você entendeu. Ele começa na casa e vai treinando as coisas mais difíceis. Então, agora, se eu der um outro chuvisco, ele vai gerar uma outra casa. De acordo, é um negócio chamado pareidolia. Sabe o que é pareidolia? Pareidolia é quando você vê rosto humano onde não tem. Né? É tipo assim, você vê, tem um cara, tem a Nossa Senhora na torrada. Né? Você fala assim, porra, parece que tem, isso é pareidolia. Então, na prática, a gente faz isso. Ela, você fala, nesse chuvisco tem uma casa. Aí ele no chuvisco, ele, isso aqui parece um telhado, não sei o que, começa a desenhar. Funciona bem pra caramba. É assustador. Tem um cara que tá muito puto, não vou lembrar o nome dele agora, ele é um artista. Isso é uma grande tangente, só para a gente dar descansado. É um cara que ele faz desenho de fantasia medieval. Ela faz capa de RPG, essas coisas. Um dos primeiros modelos públicos desse, o exemplo era desenho não sei o quê no estilo do fulano. No estilo dele. Então, a internet está cheia de imagens feitas no estilo dele, mais do que qualquer outro artista, porque todo mundo que começa a fazer, começa a testar no estilo dele. E toda vez que o cara quer pensar em alguma outra coisa, ele faz no estilo dele. Então tá cheio, o cara tá muito puto. Porque ele não ganhou um real com isso. Né? O negócio treinou com as imagens dele, tem toda uma parada ética, será que pode? Pegou. Né? É difícil mesmo, né? Ele é chato para travar e rapidinho. É rapidinho para destravar, exatamente. Né? Pois é, então essa parte tem uma parte muito interessante de ética rolando aí agora sobre o que pode, o que não pode. Eles podem usar nossos dados para roubar os nossos empregos?
Ele pode baixar seu GitHub para programar como você? Não que ele queira. Programa de mestrado em Manaus, mas... tipo assim, aprender os seus padrões para roubar o seu emprego. O que o senhor falou do... na aula passada? Esqueci o nome agora. O chat. O chat é GPT. Eu vi um vídeo do cara falando. O chat GPT escreveu um app andou lá para mim, né? Tipo, o que eu teria feito para meu trabalho em 10 minutos. Vou começar a sentar. Desenvolvedores webs aí também. Não, vou começar a fazer enunciado de trabalho de disciplina de tópicos em RI para NLP. Eu vou deixar ele fazer os trabalhos para vocês. Aí, pô, vai virar um ciclo, né? A IA de NLP vai fazer o trabalho para ensinar vocês a fazerem IA de NLP. Vai virar um ciclo completo e vai levar à revolução das máquinas inevitável. A gente teve, né, a primeira morte feita por uma IA 100% autônoma. Foi do carro, né? Não, no carro, mas isso é acidente, eu digo de guerra. Tipo assim, um drone sem piloto matou gente. É um novo passo, né? Agora, tipo, você não precisa mais ter uma pessoa para se sentir mal ou bem por ter matado alguém. Né? A gente tá no próximo passo do exterminador. Preocupado, eu peguei os enunciados do agente de PA, traduzi para o inglês, coloquei, estudar a solução. Se você não tem português, é capaz de solucionar também, porque ela fala português, isso que é o pior. Boa. Né? Você devia ter falado isso, tem anos de PA aqui. Pois é. Não, tem que fazer um classificador de se é da ChatGPT ou não. Isso é urgente. Isso é um trabalho bom para se fazer de disciplina. Diz se foi um humano que escreveu ou se foi escrito pela ChatGPT. Né? Sabe o que... Então vamos voltar. Então é importante, o pré-treino é essencial quando você trabalha com texto. A gente vai ver muito, muito, muito sobre isso. E é o que facilita, né? Hoje em dia, quando a gente trabalha com texto, a moda é o quê? O few shot learning e o zero shot learning. Few shot é com poucos exemplos, ele já aprende. Essas GPTs fazem isso. E o zero shot é, tu não dá nem as classes e tu fala, classifica esse negócio para mim. Tipo, o que você acha que são os assuntos desse texto? Ele vai lá e diz. Gere labels para esse texto. Ele vai lá e gera. Entendeu? É muito louco. Zero shot é bizarro e funciona bem. Tá. Então, modelo de linguagem de NLP. A gente falou de classificação, né, de análise de sentimentos. Vamos ver agora um pouco de modelo de linguagem. Modelo muito simples, 2003, 20 anos atrás, quase, né, PP do Bang. Pegar o modelo mais simples possível, feed forward, sem muito mistério. Tá? Olha só, os modelos neurais, comparado com os modelos de n-grama, eles têm muitas vantagens. O modelo de n-grama que tem outra aula é muito rudimentado. Tá? Algumas vantagens a gente vai ter. Um texto pode ser muito maior. Né? A gente viu que n-grama rapidinho explode. Né? Tipo, você bota 4 gramas, já vai... ou você vai ter que cortar muito o quadrigrama, já vai perder muito bom texto, ou você vai ter um vocabulário gigantesco. Vamos ver. Generaliza melhor o contexto para palavras parecidas por causa disso aqui, né? Tipo, o contexto de uma palavra próxima da outra ajuda, mesmo que, por exemplo, rei e rainha. O contexto de rei ajuda a classificação para quando aparece rainha, porque eles aparecem em contextos parecidos, eles estão num lugar parecido no espaço do Império. Então, o contexto de palavras, de outras palavras, podem ajudar também, tá? E eles acabam sendo muito mais precisos na predição de próxima palavra. Quem já viu no celular, é muito ruim o texto que o celular gera no autocomplete. Né? Aliás, o SwiftKey tinha um SwiftKey que era neural, né? Só que não tinha como rodar porque ficava lentão. E o celular esquentava e acabava com a bateria. Né? Mas era muito melhor. Né? Parou? Até escondi uma mão aqui atrás para ver se até para parar, tem que parar de gesticular durante a aula, do nosso caso. É, isso é exatamente isso. Ah. Então, legal. Mas olha só, legal, é tudo bom? Não. Primeiro, eles são muito mais difíceis de treinar, tá? Muito, muito mais difíceis de treinar, você precisa de corpos muito maior. E eles têm um problema, que é um problema de deep learning no geral, que esses modelos são pouco interpretáveis. É muito difícil dizer o que está rolando. Aquela só, mesmo com a ChatGPT, até hoje ninguém sabe se ele está só copiando o que ele já leu
e gerando perturbação, trocando palavra por palavra próxima, né? Porque, aquela história, ele gera probabilisticamente o texto, ele não é grid, né? Grid não, é guloso. Lembrando, modelo de linguagem. A coisa estava ótima. Aqui, isso aqui vai me dar uma distribuição de probabilidades para várias palavras, certo? Guloso, eu sempre pego o primeiro. Não, randômico, probabilístico, eu rolo um dado aqui, 3L1, e pego o cara que caiu. Geralmente, o probabilístico dá resultados mais estranhos, mas ele tem muito mais variabilidade. Né? Aí você pode fazer uma poda aqui, por exemplo, para evitar que palavras pouco prováveis caiam. Então, você pode pegar só um top 10, um top 4 qualquer. Você pode fazer um negócio que seja aleatório, mas não seja muito. O que isso vai fazer? Vai fazer com que ele escreva frases que ele nunca leu antes. Nunca leu. Mas que são parecidas, que fazem sentido ao mesmo tempo. Então, isso é plágio. É difícil, né? Se um aluno... Por que, por exemplo, se um aluno lê um texto com duas palavras, mas a estrutura está igual, é plágio. Né? É plágio. Não façam isso. Né? Se um aluno pegou o trabalho e mudou o nome das variáveis, é plágio. É plágio. Porra, eu peguei um caso de cola. Fazia tempo que eu não ficava puto com cola. O cara era um notebook Python. O cara não mudou o nome na primeira linha do cara que ele copiou. Ele não abriu o trabalho. Ele achou que eu não ia corrigir, não sei o que aconteceu. Ele estava o nome dos outros. A primeira célula do notebook estava o nome da equipe do período passado. Porra, bicho. Vai colar, cola direito. Né? Não muda o nome de variável, não muda o negócio. Não cola, na verdade. Né? Vídeo não cola. Tem que lembrar que está sendo gravado toda vez. Né? Mas, pô, essa foi com o cara, fiquei meio revoltado na hora. Mas acontece. Então, uma rede neural, um language model neural, ele tem uma parada, ele trabalha com uma janela deslizante de palavras, sabe? Então, ele geralmente vai receber, um modelo de linguagem vai receber N palavras anteriores, T, eu acho que eu estou usando T aqui, não, T é atual, né? N palavras anteriores, que é o contexto, e vai ter como saída uma distribuição de probabilidades de quais são as palavras mais prováveis de serem continuação desse contexto. Tá? Então, na prática, é essa probabilidade aqui. Ó. O ideal seria a probabilidade da palavra dado todo o documento, até ela, de 1 até T menos 1. Mas, obviamente, não tem nada infinito no mundo. Né? Então, geralmente, você tem que fazer um N e você assume que se aproxima. Né? Então, por exemplo, se olhar as 300 palavras anteriores, se eu usar as 300 palavras anteriores para prever ela, eu estou assumindo que isso é igual, é próximo de usar o documento inteiro, né? Isso aqui é o que é, se fosse cache, isso aqui é localidade espacial, né? Você está falando assim, as palavras que vieram imediatamente antes são mais importantes do que o documento inteiro, né? Se você, você ler os dois últimos parágrafos, você consegue chutar qual é a próxima palavra. Essa é o que está se assumindo. Né? Por que se faz isso? Por uma razão muito simples. Muito simples. Porque a rede neural, essa rede neural aqui, isso aqui não cresce infinitamente, não. Por quê? Porque esses caras têm pesos. Se eu fizer pooling, até dá. Mas, geralmente, para modelo de linguagem, eu não quero fazer pooling. Porque eu quero, a ordem das palavras é muito importante na hora de prever a próxima palavra, não é verdade? Eu tenho que saber a ordem exata. Então, eu tenho que ter uma janela de tamanho fixo, porque a rede não é infinita, simplesmente. Tá? Então, na prática, estou querendo aproximar o documento inteiro dos últimos N palavras. Tá? E, ao invés de índices, ao invés de usar um vocabulário e tem palavra 1, 2, 3, 4, 5, eu uso esses embeddings pré-treinados para dar conhecimento do corpus. Uma coisa interessante, não é obrigado. Eu já fiz coisas sem vetor pré-treinado que funcionou tão bem quanto com vetor com vetor pré-treinado ou sem, deu mais ou menos na mesma, porque a task era simples. A tarefa era simples, não tinha pouco dado, então fez pouca diferença. Tá? Mas
Usar embeds pré-treinados é melhor, inclusive, para a questão de palavras que nunca foram vistas. Então, vamos imaginar a seguinte frase. Hoje à noite vou levar meu cachorro para passear. Tá? Uma frase normal. Você vai passear com o cachorro à noite. Uma coisa interessante é a palavra gato. Hoje à noite vou levar meu gato para passear. Ninguém nunca disse isso. Né? Por quê? Porque ninguém leva gato para passear. Não faz. Gato se passeia sozinho. Né? No modelo de Enneagrama, a probabilidade de vou levar o meu gato para passear seria zero. Porque ele nunca viu essa sequência de palavras junta antes. No modelo neural, ele vai falar, tem uma probabilidade, porque gato e cachorro são relativamente próximos. Então, outros animais também entrariam nessa. Vou levar meu papagaio para passear, vou levar meu macaco para passear, vou levar meu tigre para passear. Né? Com diferentes probabilidades, de acordo com a proximidade que esses animais têm com o cachorro. Cachorro, cão, totó. Né? Essas outras palavras elas vão ficar próximas e, naturalmente, vão ter probabilidades melhores do que palavras feitas a ele. Já em modelos de Enneagrama, vão ser zero, porque nunca apareceram no treino. Vocês entendem essa diferença? Funciona muito melhor com sinônimos do que os modelos tradicionais, mas muito melhor mesmo. Porque, basicamente, o modelo de Enneagrama, ele se lasca com sinônimos. Sinônimos e palavras próximas. Tem que tratar isso na marra. Tem que fazer um tesauros, assim, sinônimos de cachorro. Tesauros é dicionário. Fazer um dicionário e falar essa palavra é sinônimo dessa, e todas elas teriam o mesmo ID. Né? Assim que se trata no, da forma natural. Neural não. Neural, o vetor pré-treinado já diz que cachorro e gato são mais ou menos próximos. E isso já vem naturalmente na vida. Tá? Então, vamos agora ver como fazer uma rede neural para fazer a inferência de próxima palavra com o modelo de linguagem. Hoje vai ser cedo, acho que hoje vai acabar em 20 minutos ou meia hora no máximo. Só uma vez. Opa! É, né? Tem 20 slides, 20 minutos, 20 slides por minuto. Se eu não contar mais nenhuma história. Né? Não, estamos com 12, 13 slides só. Isso aí está suave. No máximo meia hora. Tá? Então, inferência com modelo de linguagem. O que é inferência? Dado o contexto, prever a próxima palavra. Como é que a gente faz isso com rede neural? Tá? Vamos olhar passo a passo de como fazer um modelo neural, modelo de linguagem neural com texto e pré-treinado. Então, primeira coisa, a gente tem que pegar o texto. Vou botar aqui de novo. A sobremesa estava ótima. Aqui a casa caiu. Está bom. Primeira coisa que a gente tem que fazer é representar esse cara. Como a gente vai representar isso? Representar com o que a gente chama de vetores one-hot. O que é o vetor one-hot? É que tudo é zero menos uma posição. Certo? Que posição é essa? É o índice dela no vocabulário do corpus. Você tem que pré-treinar. Se for uma palavra que você nunca viu, vai ter um token desconhecido aqui. Tem outras formas de fazer isso também, né? Está fazendo... Qual é o nome? O Byte Pattern Code, vocês lembram da primeira aula? Primeira ou segunda aula? Que ele não tem palavras desconhecidas. Então vamos relembrar ele aqui rapidinho. Não vai ser 20 minutos mesmo, não. Né? Byte Pattern Code é aquele que o vocabulário vai começar com todas as letras entre A, Z... Aí vai pegando dois caracteres, três caracteres. Então, todas as sequências de caracteres vão estar... Então, se a palavra não existe, os pedaços da palavra, prefixos, sufixos e radicais, vão estar no vocabulário. Então, você vai quebrar essa palavra em várias subpalavras, vamos dizer assim. Tá? Beleza. Então, faço one hot encoding de cada um. Tá? E, cara, é um negócio que eu lembro que quando começou esse negócio de one hot encoding, eu ficava, porra, bicho, mas isso é um desperdício de memória. Mas saibam que o one-hot encoding é uma sugestão. Lá dentro do Keras, ele não gera o vetor de verdade. Tá? Então, para que serve o one-hot encoding? Qual é a graça do one-hot encoding? A graça do one-hot encoding é usar ele para multiplicar por uma matriz. Isso aqui tem que ser a transposta. Né? Depende de como está essa matriz.
dizer que cada coluna... Peraí, deixa eu... Transposta aqui um vetor, né? O vetor vai ficar por isso. Cada coluna dessa é uma palavra. Então aqui tem A, aqui está a casa, aqui está caiu. Então, quando eu multiplicar esse vetor por esse, essa matriz, o resultado vai ser esse vetor aqui. Não é verdade? Então, o que, que eu preciso? Eu preciso só de uma matriz que tem os embeds de todas as palavras, que eu multiplico uma pela outra e ela me dá só o vetor que eu quero. Né? Ou seja, eu continuo no mundo da multiplicação matricial, que é tudo que eu quero no... É quando eu estou trabalhando com rede neural. Então, ó, aqui eu tenho o vetor aqui só com o hot. Quando eu fizer essa multiplicação, aqui, ó, multiplico o vetor, ele está fazendo ao contrário. Multiplico o vetor one hot pelo meus embeddings pré-treinados, e isso vai me dar o vetor do cara. Pessoal, isso parece bobo, mas todos os alunos meus, praticamente, em algum momento erraram isso aqui. Que é o quê? Se o vocabulário que você está usando para fazer o one hot encoding não estiver perfeitamente alinhado com isso aqui, ele vai pegar palavras arbitrárias. Né? Você quer que esse vocabulário... Você, se a palavra 5 aqui, o embed da palavra... O quinto embed aqui não foi o embed dela, você está fazendo um texto louco. Cara, para tradução. Aconteceu o cara pegar o vocabulário errado. Está traduzindo, sei lá, inglês alemão. Aí o cara pegava o embed do inglês com o one hot alemão, fazia uma confusão. Aí cospe um monte de... Sai texto, mas sai um monte de lixo. Né? Tipo, rede neural é foda porque... Não é fácil debugar, né? Não é fácil debugar porque você não consegue ver o que está acontecendo lá dentro. Você consegue inferir ali, mas é um monte de números sendo passado de um lado para o outro. Não é trivial você achar um erro óbvio desses. Né? Mas então tome muito cuidado para ter certeza de que o embed que você está vendo é o embed correto quando você faz essa multiplicação. Então, esse primeiro passo, toda a rede neural de modelagem de linguagem vai ter isso aqui. Tá? Rede neural que trabalha com texto sempre vai ter um vocabulário e uns embeds pré-treinados, porque esse é o presente da área. Tá? Entenderam? De boa, né? Então, ó, aqui, deu uma aumentada. Então, e obrigado por todos os... Eu quero prever qual é a próxima palavra. Isso aqui é uma citação ao Guia dos Mochileiros da Galáxia, para quem não sabe. Né? Então, olha só. Para. Por, né? O por, vamos dizer que é o índice 35. Ele vai fazer um one-hot no índice 35, multiplicar por um... Aqui, ó. Por um vetor... Aqui são as dimensões, tá? Multiplicar pela matriz que tem todos os embeds, isso vai me dar o vetor da palavra para. Por. Mesma coisa para o todo, ó. Todo é 992. Peixes... desculpa. 451. Então, ele extraiu os embeddings e assim, agora usa esses embeddings numa densa e usa a densa na saída. A saída aqui, para modelar de linguagem, isso é um negócio interessante. É um softmax em cima do vocabulário inteiro. O que é o vocabulário inteiro? Todas as palavras aqui, isso aqui é um dicionário em inglês, você não vai começar com essa palavra aqui, Arvar, ou Abraão, em português, você começa com Arão. Né? Sempre vai ser alguma palavra assim que vai ser a primeira palavra do vocabulário. E a última que zebra esse vocabulário está pequeno. Tá? Então, ó, ele vai o quê? Calcular todas as probabilidades e dividir pela soma de todos. Tá? Então, no fim, a gente espera que a probabilidade de peixe seja mais alta para pegar a referência do Guia dos Mochileiros da Galáxia. Né? Aí tem uns detalhes interessantes. Esse softmax aqui é um inferno. Por quê? É muita palavra. É isso que eu tô falando. Você vai ter a última camada, todos divididos pelo somatório de todos. Então, uma coisa que se faz é uma parada chamada softmax estocástico. Tem dois jeitos de resolver isso aqui. O hierárquico e o estocástico. O hierárquico, ele literalmente tem uma redezinha aqui para as palavras, vamos dizer assim. Tá? E o estocástico, no denominador, ele, em vez de ter todas as palavras, ele faz uma amostragem das negativas. Em vez de somar todas, ele pega só uma amostra. Ele não faz a distribuição inteira, ele foca só nas principais. O cara calcular o denominador do softmax, né?
tenho aqui o somatório, todas as probabilidades. P de... somatório aqui da última coluna. Tá? Mas isso aqui é o tipo de coisa que, como eu posso dizer, a gente vai ver mais para frente. Tá? Mas só para vocês saberem que existe, porque assim que começaram esses modelos neurais, assim lá em 2013, 2014, isso aqui era o gargalo da parada. A parte mais lenta era calcular o softmax na saída. Né? Aí tinha gente que botava o sigmoide depois da... porque tu pode simplesmente meter o sigmoide e dar um soft aqui. Não... aí depois, né, tem N formas de fazer. E a questão é, tem que pensar que são treinamentos de uma rede neural. Isso aqui é uma janela deslizante que está passando por todo o texto. Então, uma vez para cada palavra do corpus, ele vai fazer essa predição. Mais de uma vez, talvez, né? Para cada época. Passando. Isso. Numa época, ele faz um total de palavras, coisas para fazer uma época. Então, pensa que o corpus é a Wikipedia. Ele vai fazer um softmax desse por palavra na Wikipedia, mais ou menos. Assim, tem um pouco que a janela começa um pouco antes, vai um pouco depois. Então, é mais tamanho da janela vezes 2, eu acho. Tamanho da janela menos 1 vezes 2. Um negócio assim. Tá? Muita coisa. Então, isso aqui diminui bastante o custo. Tá? Mas a gente vai ver mais para frente. Entenderam aqui a parte da... não tem mistério, né? No fim, eu estou querendo de novo gerar uma distribuição de probabilidade das palavras, só que agora eu estou usando a rede neural para fazer isso. Tá? E, na prática, o que ela vai aprender é, dado esse contexto aqui, qual é o mais provável. Aqui, para quem gosta de ver na forma equacionada, a entrada vão ser os embeddings dos três termos anteriores. Eu pego esses embeddings. Aqui ainda está com sigmoide. Porque relu não tem uma... como é que é o nome? Não tem uma formulazinha bonita, né? Não tem um símbolo de relu, né? Escrever relu e é feio. Né? Então, ó, peso vezes embed mais bias, passo o sigmoide, isso me dá minha camada oculta. Minha camada oculta multiplicada pelos pesos, dá meu Z, e passo o softmax no Z, isso vai me dar minha saída, que vai ser uma distribuição de probabilidades. Lindo, bonito, a gente vai fazer muito isso. Então, essa é a parte de montar a rede. Vamos falar rapidamente de uma coisa que vocês já estão cansados de saber também, que é sobre o treinamento de redes neurais. Né? Obrigatório falar, vou falar de backpropagation. Então, as MLPs, né, as multi-layer, etc., as redes feed-forward, são técnicas de aprendizagem supervisionada. O que quer dizer isso? Supervisionada, eu tenho um ground truth, né, eu tenho uma verdade verdadeira, eu quero usar uma coleção de treino que eu tenho a entrada e a saída real para a rede aprender a usar, dado uma entrada, prever qual é a saída real. Né? Então, todo sistema produz o Y um chapéuzinho, que é uma estimativa de Y. Né? Ele sempre está tentando estimar o verdadeiro mais próximo possível. Então, quanto mais vezes o estimado for próximo do verdadeiro, melhor a rede. Mais bem treinada ela está. Então, quando eu falo treinar, eu estou tentando aprender os parâmetros do que aqui? O W e o bias para cada camada. Então, independente do número de camadas que eu tenho, eu quero saber esse peso e o bias deles, esse peso e o bias deles. Se tivesse mais uma camada, os pesos e o bias e assim por diante. Tá? Então, o objetivo é aprender os valores que, dado o conjunto de treino, fazem essa estimativa chegar mais próxima do verdadeiro. E como eu calculo o que é próximo, o que é longe, através de uma função de peso. Né? Então, de novo, eu estou só recontando coisas que vocês estão cansados de saber. Tá? Eu estou tentando fazer as predições se aproximarem ao máximo de isso. Então, na prática, isso é uma regressão logística. Nada disso que eu estou falando legal de deep learning é que é tudo a mesma coisa. Essa é a tecnologia que a gente tem há mais de 40 anos. A gente não tinha GPU. Tipo assim, a revolução, se bem que tem muita coisa muito moderna agora, mas o que deu a revolução é grandes bases massivas de dados fáceis de serem coletadas, é fácil ter dados hoje, e GPUs baratas, especialmente agora que acabou Bitcoin. Acabou, né? Acabou, não devia ter começado, mas chegou no final, né?
NFTs para existir. Mas lembra do NFT? Saudoso NFT, tinha esse negócio antigamente. Cara, e é foda que isso fez o mercado de GPUs ficar uma bomba, né? E foi muitos fatores, porque durante a pandemia tinha muito dinheiro circulando nos Estados Unidos e as pessoas não tinham como gastar esse dinheiro com serviço, ninguém estava viajando, ninguém estava comendo em restaurante caro. Aí a pessoa estava pegando esse dinheiro e especulando com ele. Aí gerou uma bela bolha, né? Então, na prática, toda vez que eu tenho que treinar um modelo, eu preciso de uma função de perda que tem que modelar quão próximo as predições estão do real. Eu preciso ter uma função que me diga se está bom ou ruim. Por que eu preciso de uma função? Para poder utilizar alguma técnica de otimização para minimizar o erro dessa função. Então, eu preciso de uma função chamada de função de erro ou função de perda, que diz quanto o meu modelo está distante do real. E essa função tem que ser diferenciável. O que é isso? Ela tem que também integrar uma derivada conhecida, né? Ela tem que ser resolvível. Ou seja, não pode ser discreta. Tem um monte de detalhes que são importantes, né? Uma função comum, quando a gente está falando de classificação, por exemplo, é a entropia cruzada, né? Então, é bem simples, a fórmula é tranquila. A derivada é legal de calcular, né? É boa para aula, porque a derivada dela é simples, né? E a gente precisa de uma função de perda e de um otimizador, que é quem vai minimizar. A gente pode usar o gramista descendente. Alguém viu esse paper novo, acho que é do Hinton? Ele propôs um otimizador novo. Uhum. Eu não parei para ler ainda. Saiu um mês atrás. É, pois é, que ele está falando. Gramista descendente, isso é bobagem. Faz uma parada que ela vai atualizando no feed forward. Ela só vai. Ele não vai e volta atualizando. Eu não sei lá como é que faz isso. Tipo, como se tivesse duas redes treinando ao mesmo tempo. Eu olhei muito por alto, não tive tempo de ler. Não. Mas vale a pena dar uma olhada, porque então, ele tem tempo suficiente para ficar se preocupando com essas coisas menos aplicadas, né? Ele está pensando no futuro de redes neurais. Isso, brigar com o Lecun. Brigar com o Lecun, para ver quem é o pai da criança. Né? Mas tá certo com ele. Né? O professor disse que na semana passada, hoje, né? Sobre escolher funções de perda customizada. Não, customizada. Uhum. Você pode falar qual é o que levou a essa decisão? De usar funções de perda customizadas? Que não está disponível, popularizado. Não, assim, como é que eu posso dizer? É porque se o problema é novo, por exemplo, no caso do Denis, era porque a gente queria usar um negócio que é o Trick Gamble Softmax. É um autocoder variacional. Um autocoder variacional é um autocoder que usa probabilidade para gerar e não só a rede fluindo. E para texto, os que tinham na época eram ruins, porque todos eram gaussianos. Geravam um monte de distribuição normal e usavam distribuição normal para gerar os priors para fazer. Só que texto não é gaussiano. Texto é multinomial, né? Mais que isso. Texto, a probabilidade não tem a questão de proximidade, né? Uma palavra pode ser muito provável, outra pouco, né? É mais louca a distribuição. Então, essa distribuição Gamble Softmax, que ela parece, ela não é smooth, assim, ela faz picos e coisas que ela é mais interessante para texto. Aí a gente teve que fazer, adaptar a função de perda, em vez de usar uma pré-pronta, a gente teve que fazer a nossa própria, por causa do truque Gamble Softmax lá no meio. Mas, por exemplo, o Marco, acho que a do Palheta, se não me engano, era ajustar, era uma matriz de perda na função de custo. Então, tipo assim, para dar mais, porque era credit rating, né? É para dizer qual é a nota do crédito do cara. E tem um peso muito maior, vou lembrar agora, tá faz tempo que eu defeso. Era o ruim é tu dar crédito para quem não vai pagar. Então, o foco era não errar ali. Então, ele fazia uma função que não era linear, não olhava os dois tão iguais. Ele ia mudando o peso de acordo com como está o ranking, entendeu? Então, tipo assim, depende muito da tua necessidade. A verdade é essa. Tá? Mas, geralmente, 90% das coisas que a gente vai fazer, entropia cruzada vai resolver. No máximo, a divergência KL. Tá? Já viram, né? Converso.
É, nunca sei falar. Que ela pega a distância da distribuição. É, esse o latent. Sei lá como é que fala isso. Darklet. Você deve ser, não faço ideia de como é que fala. Depois que eu descobri que não é von Neumann, é von Neumann. Dijkstra. Ele é irlandês? Dijkstra. É porque esse IJ, lá na Bélgica, é bizarro. Porque o IJ fala é um E. Eu morava numa cidade chamada. É com um I aqui. Wilrek. Aí virava um E isso aqui. IJ. Terrível para ler. O holandês é uma língua terrível. Não recomendo. Ela só soa feia e escrito também é feia. Então, fora isso, é uma língua muito bonita. Fora o que sobra é bom, né? Ainda bem que eu nem tentei aprender holandês, não, porque eu queria evitar. Vamos lá. Entropia cruzada, gradiente descendente. Então, no fim, como é que o gradiente descendente vai funcionar? Ele vai calcular para cada parâmetro da rede, ou seja, para cada elemento do vetor de pesos, qual foi a contribuição dele no erro. Né? Então, ele vai passando de trás para frente, calculando na última camada, os pesos da última camada. Se esse daqui diminuísse, aumentava ou diminuía o erro? Um por um. Dá um valor para cada um. E você usa esses para computar os próximos, Por isso que é o backpropagation. Porque você está retropropagando, você está propagando para trás, você acha o erro e você sai propagando o erro para as camadas atrás. Né? Tomar cuidado se a rede for muito profunda, esse gradiente vai sumindo ali, tem um monte de problema. Cara, treinar rede grande é um inferno. Tem que ficar congela aqui, descongela ali. Tem os logs de treino da Bloom. Eu gosto muito de ler, porque ver o tamanho da. A Bloom é tipo uma GPT que foi treinada pela Hugging Face, tem 170 bilhões de parâmetros. Os caras treinaram para ela ser livre. Você consegue baixar ela e rodar na sua máquina. Se você tiver uma GPU que aguente 170 bilhões de parâmetros. E eles estavam treinando e liberando checkpoint. E tem um release notes dele, tipo assim, acabou a rede, parou de funcionar. Tipo assim, quando ela sumiram os gradientes, ela começa a cuspir só zero. Aí a gente voltou no checkpoint atrás e mudou não sei o quê. Então, dá uns insights legais da dor de cabeça que é treinar esses modelos grandes. E não só modelo grande. Se vocês forem treinar uma GAN um dia, boa sorte. A maioria das GANs que eu vi a luta fazer não deu certo. GAN é difícil. Vocês conhecem GAN, né? Adversarial generativo. O gerador é muito. O maior problema é fazer o gerador conseguir ficar bom o suficiente para começar a ter o adversário. Né? Porque, então, você geralmente você pré-treina o gerador. Cara, é uma dor de cabeça. É muito frágil. Você erra, de repente o gerador nunca mais consegue fazer nada bom e o discriminador fica muito bom. Ou então, o discriminador fica completamente perdido, o gerador começa a criar coisas estranhas. Tipo, é um caos. É um caos. Não recomendo. Se vocês puderem, não treinem GANs, porque vai dar trabalho. Né? GANs é o XML da Pois é. Mas pior que funciona bem, mas é tão ruim de usar, cara, tão ruim de treinar. Mas funciona. Tanto que. Não, isso aqui não é GAN. Deixa eu ver aqui. Então, a entropia cruzada que eu estou falando tudo. A entropia cruzada é. Essa forma parece tão mais complicada, mas ela é tão simples, né? É basicamente log da estimativa. Está fechado aqui, esse fechado é para cá. Tá? Então, por que está assim? Porque está geralmente 1 e 0, né? Então, deixa eu só lembrar aqui que agora isso é multinomial. Né? Vamos lá. A probabilidade de x dado x, y dado x, se esses dois forem iguais, esse número vai dar, se for positivo, e se esses dois forem negativos, também vai dar. Né? Pode ver que é 1 menos y, 1 menos y. Então, geralmente, o que acontece é ou esse lado vai somar alguma coisa, ou esse lado vai somar. Né? Tipo assim, se esses dois forem iguais, vai dar legal, se esses dois forem iguais, vai dar legal. É basicamente isso. Tá?
Principalmente quando é binária, né? Quando é binária vai ser 1 e 0, 1 e 0. Aí vai ficar aqui, ó. Esse cara aqui vai ficar 1 menos 0. Então vai ser 1 log de 1. E aqui, mesma coisa. Né? E se eles tiverem errado, rodados, vai dar 0 aqui. Isso não é legal. Não, log de 0 é 1. Né? E dá ruim. Então, basicamente, se tiver só uma classe... Quando ele só tem uma classe correta, isso aqui simplifica, né? Porque sempre vai ser 1 ou 0. Então, vira esse negócio aqui, eu somo todo mundo da entropia cruzada. Você já está cansado de ver entropia cruzada, porque você tem que passar rápido. Também porque já são 4 e 3 e 20, né? Ainda tem mais 12 slides, eu acho. Né? Então, se a gente está igual a 0 para todas as classes, menos a correta, quando é uma hot, né? Tipo, multinomial, só vai ter uma classe correta e todas as outras são zero. Né? Então, eu não preciso calcular para todas as classes, só preciso calcular para a classe zero, para a classe correta. Né? A loja, então, é menos y, não precisa do y, né? Log da estimativa. Tá? Não precisa do y porque ele já vai ser 1, vai ser 0 no resto, vai zerar, sumiu o somatório, ficou só esse cara. Então, aí, basta computar o softmax em cima, que é menos log do S sobre a forma. Tá? Então, essa é a entropia cruzada que vocês estão vendo. Isso aqui é a entropia cruzada do softmax, da saída. Né? Então, aqui é a saída do... É elevado à saída, né, da última camada sobre a soma das últimas camadas inteiras. Certo? Então, me seguindo aqui, estou ficando meio rápido aqui de novo. Isso daqui, acho que vocês já viram. A gente viu isso. Né? Na outra aula, pois é. Aqui é a mesma coisa. A boa e velha derivada da entropia cruzada, que a gente já viu também. Né? Calculamos ela para a última camada. E usamos ela para computar o gradiente na camada anterior com backpropagation. Né? Isso aqui vocês já fizeram na mão, por isso que eu estou passando rápido. Né? Pô, mas é legal, ele forma caráter. Todo mundo tem que fazer um backprop aí de duas ou três camadinhas na mão, na prova. Né? Tem que fazer, gente, porque aí fica gravado na pele, você nunca mais esquece esse negócio. Né? Eu fiz, eu pego o propagator na mão bonitinho, eu fiz algoritmicamente também, tipo, sem em Python mesmo, sabe? Fiz a rede neural sem usar TensorFlow para ver, dar o número certinho e tal, isso é bom. A gente tem que tomar cuidado na computação, o pessoal está ficando muito frameworkeiro. Isso me incomoda bastante. Né? O frameworkeiro não sabe o que está acontecendo. Eu fiz no MATLAB. No Octave. No Octave, nossa, socorro. Ainda bem, nunca mais mexi com essa coisa. Foi o Edward que mandou fazer no Octave. Não, fizesse em Python, gente. Por favor. Ele atualizou o curso da Legal, que é mais Octave. Ah, eu sou Python. Amém. Não, até sei lá, cálculo numérico eu dava em Octave também. Faço. Assim, lá no banco, plotar é a mesma coisa, né? Então, na prática, o backpropagation, isso é uma coisa que faz o TensorFlow ser do jeito que ele é. Ele usa uma parada chamada grafo de computação para resolver backpropagation, né? Para ver o caminho que as contas são feitas numa rede neural. Então, vamos pensar aqui, essa conta simples aqui, conta de padeiro, né? Que eu tenho, ó, uma loss qualquer, vai ser C vezes A mais 2B. Isso daqui tem várias operações que eu tenho que fazer em uma determinada ordem, não é verdade? Eu tenho que fazer essa aqui, para depois somar com essa, para depois pegar o resultado e multiplicar por isso, não é verdade? Então, isso daqui, existe uma hierarquia de execução dessas coisas. Então, na prática, uma coisa que a gente vai fazer é, esse aqui eu tenho que fazer primeiro, então ele vai ser D, depois eu vou somar A mais D, e depois eu vou multiplicar C pelo resultado disso, e isso vai me dar essa loss. Que sobrou, né? Faltou fechar. Tá? Vocês estão entendendo o que é isso aqui, né? Eu peguei essa conta simples e estou transformando em várias na hora. Agora vamos ver como a gente pode representar isso com um grafo. Então, ó, isso é um grafo de computação. Né? Já abriram lá no TensorBoard para ver os grafos de... Vocês aprenderam o TensorFlow ou vocês foram direto para o Keras? Até aprender o TensorFlow viu bastante. Você vê lá bonitinho. É horroroso. Isso é tudo... você compila... E só depois o negócio roda, é ruim de debugar. Para a gente que é de computação,
isso não é muito intuitivo, por isso que eu prefiro PyTorch. Bom, tá? Bom, é o que a gente chama de passada forward, né? Passada para frente. Né? Que depois vai ter o backward pass, né? Que volta para fazer o retropropagate. Então, então, vamos dizer que B é 1, A é 3. A primeira coisa que ele vai fazer é 2B, virar 2. Depois vai pegar 2 e somar com 3, dá 5. E vai pegar o C aqui, que é menos 2. E vai fazer 5 vezes menos 2 dá menos 10. Então, repare, para ele fazer esse cara, isso aqui é meio que um grafo de dependências. Né? Eu estou saindo aqui dos terminais e estou seguindo até chegar no resultado final. Beleza? Isso é importante para fazer backpropagate, porque ele vai sair daqui para cá. Então, aquela história. Se usa o grafo, então, para calcular as derivadas parciais dessas contas. Tá? Então, na prática, eu tenho uma lógica aqui e tem um resultado E, e eu, beleza, tem que fazer a derivada parcial de L com relação a E. Tenho aqui o gradiente desse cara. Agora, eu preciso fazer descobrir o gradiente de D, que vai ser o gradiente de E com relação a D. Que é o quê? Depende tanto de E quanto de L. Então, de L com relação a D, ou seja, D com relação a L, depende desse gradiente e desse. Desse, no caso. Certo? Estou vendo aqui? Por quê? Porque depende de quanto L afeta E, e de quanto E é afetado, quanto L é afetado por E, e de quanto E é afetado por D. É isso que o gradiente tá mostrando, né? Tá mostrando a direção que esses caras estão levando. Mas lembra, o que é uma derivada? A derivada é uma curva, é o sentido que essa curva está crescendo, né? Ou diminuindo. Aquela história. Então, esse cara aqui, eu estou vendo, está levando L para qual direção? Para a direção certa ou para a direção errada? Para mais próximo de Y ou não? E D está levando L para... Mas para eu saber quanto D está afetando L, eu tenho que saber quanto D afetou E e quanto E afetou L. Entendeu? Por isso que eu tenho que fazer backpropagation. Eu primeiro descubro quanto E afetou L e depois eu vejo, tá, e D afeta E como? Desse jeito? Eu multiplico pelo quanto E afeta L. Então eu tenho que saber toda a cadeia para eu saber o impacto que um cara como D teve no resultado final, na minha perda final, no erro final. Então, na prática, nesse grafo aqui, ó, vamos dizer aqui, que bom que é bem simples, né? Calculando aqui as derivadas, a derivada da lógica com relação a E dá menos 2. Aqui, passo o menos 2 para cá, né? Agora eu quero calcular o quê? Qual é a derivada de E com relação a A e com relação a B? Com relação a A, é 1. Então, o impacto de A vai ser 1 vezes menos 2. Que é o impacto que A teve em E e o impacto que E teve na lógica. Da mesma forma, ó, tira a derivada com relação a D, também deu 1. Aqui vai dar menos 2. E agora, para descobrir o de B, eu tenho que ver, ok, a derivada de B com relação a de D com relação a B dá 2. Então, eu multiplico ela pela derivada de D com relação a lógica. Que eu já calculei, porque eu já calculei pelo caminho todo. E aí eu vou andando para trás na rede toda. Isso é um cálculo louco. Né? Isso não é pouca coisa que acontece, não. É backward pass, é caro. Né? Pensa assim, todo mini batch que eu faço, eu atualizo esse valor. Então, o que significa? Quanto maior o meu batch, menos cálculo de backpropagation eu faço. Né? Então, fica mais rápido. Isso é melhor? Depende. Tamanho de batch é muito sensível. Eu nem falei de treino nesse sentido. Né? Uma época, quando eu passo no... Nunca confundam isso, por favor. Vamos passar bem? Eu tenho minha base de treino. Uma época é ler o treino inteiro. E um batch é porque o treino nunca vai caber na memória da GPU, então eu quero ele em batches. E a cada batch, eu atualizo o gradiente descendente, que é por isso que é estocástico, porque muitas vezes eu faço shuffle, né, eu reordeno o treino para não repetir batches. Né?
Porque senão, vamos ver, que pode ter um batch que está puxando para um lado, outro que está puxando para o outro, aí no fim ele não treina direito. Né? Por quê? Porque você tem que ter diversidade. Tem que ter diversidade. Né? Você, tem que tomar muito cuidado, porque batch muito pequeno, ele pode demorar muito mais para treinar. Tá? Não só pelo tempo perdido calculando batch propagation, mas também por ruído. Né? Por ruído. Tipo, quero saber, um batch individual, cada cara vai puxar para um lado esse treino, né? Então, às vezes, ele pode acabar se anulando, não ter tempo de crescer, de ir numa direção correta. Porra, de novo. A tecnologia, a gente é refém mesmo, né? E aqui com certeza, tem alguma coisa de planning no meio. Né? Porque se tiver duas pessoas, ele vai saber seguir a pessoa, certo? Não sei. A gente testa. Porque pelo fato de eu precisar levantar a mão, parece que eu estou me identificando, senão ele seguiria qualquer pessoa simplesmente, né? Então, na rede neural, é a mesma coisa, só que aqui eu tenho que começar a olhar as funções de ativação também, né? Então, isso aqui é um grafo mais parecido com o que a gente vê lá no TensorBoard, né? Tá vendo? Ó, aqui passam, tem os dois pesos, eu estou multiplicando x1 por esse peso, que dá um z, passa um relu, multiplico por esse peso, dá um outro z e assim vai. Né? E ativo com um sigmoide aqui no final. Então ele vai passando, aqui vai me dar o erro essa função de perda, e eu vou retropropagando de acordo com todas essas derivadas aqui. Certo? Não tem muito mistério. Algumas outras considerações. Está acabando mesmo. Eu falei que ia acabar cedo. Otimizar rede neural é complexo. Tá? É como eu falei no treino da Loom, é super normal dar ruim no treino. Por quê? Porque elas são equações gigantescas. Se for olhar a equação de uma rede neural, é uma equação gigantesca. Né? Para cada camada, é uma matriz de peso, aí tu passa numa função. Tipo assim, a primeira camada, se tu pensar isso matematicamente, vai ter um negócio tipo assim, wx mais b, um f, vezes w mais b, um outro f2 aqui, fez outro W, então é uma função grande, complexa e profunda. E essa função geralmente é não convexa. O que é uma função convexa? A função convexa é a função que não é côncava, né? Não, mentira, ela vai ter um mínimo global e pronto. Ela está sempre descendo. Ela não faz isso em momento nenhum. Por que isso é importante? Porque se ela for completamente convexa, o gradiente sempre vai levar para o máximo global. Né? Pensa assim que é uma cuia. Você sempre vai descer nela até o máximo global. Só que não, pensa que é uma superfície cheia de buracos. Né? E, às vezes, você está preso num buraco ali, quando descer o morro era logo depois. Então, você não consegue... Está faltando quadro aqui. Então, se a função... a ser otimizada, uma coisa meio assim, se é mais realista, a chance do cara parar aqui é muito alta. É um mínimo local que a gente chama. Por quê? Porque ele não vai ter momento nem força para conseguir sair para cá. Até aqui o gradiente vai estar puxando ele para baixo. Então, na prática, como é que resolve isso? Adam tenta resolver isso, ele dá momento, ele vê se ele está parado, se aumenta o learning rate aqui, porque aí se ele está descendo aqui, ele desce de um ritmo tão violento que ele consegue passar e assim por diante. Tá? Na prática, não é trivial otimizar a rede neural, não é incomum você treinar a rede e dar um resultado bom e se treinar de novo dar outro resultado ruim. Tá? É sinal que o otimizador não está tão bom, não sei o quê. Então, por isso que eu sempre gosto de falar, rede neural é artesanato. Artesanato, tipo assim, você é um mestre... um mestre cervejeiro, você é um cozinheiro, você está lá botando tempero na sua rede. E é muito fácil você errar e ficar muito salgado. Então, cuidado. Então, algumas boas práticas. Pesos pequenos, aleatórios. Não zero. Zero é ruim, evitem zero. Normalização de entrada. Né? Estandardização, de preferência, se for números. Tomem cuidado, uma coisa que o pessoal erra muito. Transformar a feature categórica em número. É uma feature categórica. Por exemplo, tags. Não, pode ser classes, pode ser características. Aí tu bota assim, vamos dizer assim,
é, notícias de um jornal. Aí a gente bota assim, política é igual a um, esporte é igual a dois, fofoca é igual a três. Isso aqui é horroroso para a rede neural. Por quê? Porque a rede neural ela vai ter impressão que existe, não, e que existe uma proximidade entre esporte e política maior do que entre política e fofoca, isso não faz nem sentido. Isso, exatamente. Ele vai, se você diz que o negócio é número para a rede neural, a rede neural não acredita que é número. Ela vai, e ela vai pensar, vou tentar somar política com esporte para dar fofoca. Mas, se tiver a fita categórica, mete um one-hot ali. A rede, redes neurais gosta do one-hot, isso não, não deixa a rede muito pesada. Tá? Então, tomem cuidado com essas coisas. Tem que regularizar a rede de vocês, tá? Dropout. Você conhece dropout? Cada camada tem uma, sei lá 25%, 30% dos neurônios são apagados no treino para ele não ficar ter dependência de neurônios específicos, né? Se deixar a rede toda mais bem balanceada. É, normalização tipo N1, N2 ou batch normalization, né? Batch normalization é baseado no batch de entrada, então ela é dinâmica. Melhor, geralmente funciona melhor do que N1 e N2, sabe? Você bota uma camada, não queira, você bota uma camada de batch normalization e acabou. Tá? É, escolher os parâmetros com muito cuidado. Tá? Outra coisa que o pessoal erra muito, botar uma rede muito grande para dados muito pequenos ou uma rede muito pequena para dados muito grandes. Uma rede muito grande para dados muito pequenos, ela não generaliza. Tá? E geralmente o aluno, o mestrando, o doutorando, ele quer botar logo uma rede cavala no começo. Aí o negócio fica ruim, aí tá perdendo do SVM, aí se tu pegar a rede, diminui pela metade, melhora o resultado. Parece contra-intuitivo, mas tem que pensar assim, quanto mais parâmetros, mais difícil de treinar. Mais trabalho o backpropagation tem que fazer, porque tem mais fatores que estão afetando a perda. Então, esses fatores vão ser ajustados menor. Então, o tempo de treino de uma rede é proporcional ao tamanho dela e ao tamanho do treino, né? Principalmente ao tamanho dela. É porque o tamanho do treino tem que ser proporcional ao tamanho da rede. Se você tem um pouco treino e a rede muito grande, ela vai decorar. Porque a gente não quer. Aqui é famoso, o treino está caindo e a validação... Né? Usem validação, é importante. Tá? É, tanto o TensorFlow quanto o PyTorch usam esse negócio de gráfico de computação para fazer, o que ajuda muito na hora de paralelizar. Porque você está passando pela rede, você sabe, ó, esse cara não tem nada a ver com isso, só vai ter lá na frente, ele sai espalhando isso pelos cores CUDA. Por isso que é tão rápido. Tá? Porque esses frameworks são muito bons mesmo. Só ver uma coisa aqui. Tá funcionando. Eu não posso nunca mais falar que vai ser rápido as coisas, cara. Eu me zico, né? Então, para terminar, vamos ver isso que eu falei aplicado a um modelo de linguagem neural. Tá? Então, treinar um modelo de linguagem neural é basicamente descobrir os parâmetros teta, né? Que é os embeddings, o peso de entrada, o peso de saída e o beta naquela rede simples que eu mostrei, feed-forward. Tá? Dependendo da task, ou seja, dependendo do que você vai fazer, é comum eu congelar os embeddings. Tá? Isso é uma escolha de implementação. Está certo ou está errado? Não sei. Isso ficou aqui. Não tinha desligado. Será que é o gesto de mão ou será que ele desiste depois de um tempo? Hein? Pois é. Não, eu acho que é o gesto de mão mesmo. Eu gesticulo muito também. Eu também é uma coisa comigo. Né? Pois é. Com raiva. Eu vou ficar com a mão no bolso. Eu tentei sobre, fazer isso. Né? Então, congelar a embedding é interessante porque está falando assim, mantenha o conhecimento linguístico que você tem, não mexe nisso. Isso diminui também a quantidade de parâmetros na rede. Né? Você sabe o que é congelar peso, né? Não, é 100% transfer learning. Aí a questão é, você quer manter o transfer learning do jeito original ou você quer fazer uma coisa que a gente chama de adaptação de domínio? O que é adaptação de domínio? É, pega esses embeddings, agora você quer deixar eles mais próximos do domínio que você está usando. É um fine-tuning, exatamente. É porque a gente chama disso em texto, porque, por exemplo, eu trabalho com teste de software. O teste de software tem um linguajar específico, diferente do inglês padrão. Né? Tem palavras, tem significados próprios. Então, pegar um embedding e adaptar para esse domínio, ele vai aprender os significados específicos desse domínio. É interessante. Mas se o domínio já é próximo, tu congela para deixar a rede menor. Para diminuir a quantidade de hiperparâmetros.
tipo um checkpoint de modelo que tu pega já. É, é um checkpoint, só que é um checkpoint de uma camada. Tipo assim, você não quer o parâmetro. No batch não, no batch é todas. Não quer essa uma camada em batch. Isso. É fácil chamar de um parâmetro, é trainable. Exatamente para isso. É exatamente isso. Então, tipo assim, você tem que pensar o seguinte: se eu tenho um pouco treino, vale a pena eu congelar esses embeds aí, senão a rede vai ficar mais complexa do que nada. Tá? A batch, você não baixa só uma camada, você baixa a batch inteira. É 12 camadas, você tem milhões de parâmetros. E geralmente você vai ter a batch, por exemplo, acho que o paper do Thiago. Tinha duas BERTs e duas MLPs ali, no final ele concatenava tudo. Tipo assim, aí ele congelou uns pedaços ali do começo da BERT, que era para a rede não ficar tão grande. Né? Não era nem porque era melhor, porque não cabia na GPU que ele estava usando. Então, são decisões de implementação dele. Tá? Assim, se der, não precisa congelar. Tá? Só que vai demorar mais para treinar. Você falou agora no congelamento. Mas, então é melhor a gente congelar as primeiras camadas quando o treinamento ainda está aprendendo as características brutas? Pode ser também bom. Uhum. Sim, você começa com a... apoiei aqui na lousa aqui. No começar, porque também as outras camadas vão estar todas doidas. Então elas vão treinar mais rápidas com essas mais de trás congeladas. Então, é normal você fazer, vou fazer 100 épocas com tudo congelado. Ou então, quando convergir, eu libero e treino mais um pouco. Dinheiro. Como eu falei, artesanato. Né? Tipo assim, não existe uma forma correta. Não existe mesmo, porque é tudo estocástico aqui. É tudo feito meio que aleatoriamente. Como tá lá, né? Então, na prática, ó, a gente faz congelar ou não. E para esquemar esses parâmetros, usar backpropagation. Então, ó, a mesma rede, né? Então, como é esse treino? Eu passo aqui, chegou aqui no final, vejo todas as probabilidades e calculo o erro, né, de por que ele não chutou o peixe corretamente. Tá? Aí, eu passo para cá e repito o processo. Processo, andando. Tá? Mas na prática, ó, aqui é o erro, é a probabilidade do peixe. Quanto mais alta, mais baixa que vai dar, né? Que é menos, né? Então ele quer zerar esse negócio, é o ideal, né? Quanto maior o valor que vai dando negativo, ele vai... Eu quero minimizar a perda, né? Isso. Então, quanto maior o valor aqui, mais negativo fica. Quanto mais negativo fica, menor a perda. Minimizar e maximizar é um negócio que você tem que tomar muito cuidado, às vezes, né? De repente, pode estar treinando a rede para aprender errado de propósito. Então, o que eu estou fazendo? Estou pegando a palavra correta e usando ela para calcular a perda. E eu passo o backpropagation para cá, para atualizar todos os pesos, e posso congelar ou não esses vetores. Tá? Então, para treinar esse modelo, geralmente, quando eu quero treinar modelo de texto, eu preciso de um corpus longo. Lembra? O que é um corpus? É uma coleção de documentos. Se eu estou falando modelo de linguagem, taca o Wikipedia, taca qualquer grande conjunto de dados que você tiver, que esteja bem escrito de preferência, para ele treinar. Concatena todas as sequências, só bota lá início de frase, fim de frase, né, para ele não achar que o fim de uma é o começo da outra, e taca de pau. Né? Mete a janela deslizante, vai passando pelo texto inteiro, prevendo a próxima palavra, isso dá uma época. Aí você passa. Olha só, você lê o Wikipedia toda é uma época. Aí você lê o Wikipedia toda mil vezes. A Berkimball aí, que é ruimzinha, os caras gastaram um dinheiro bom para treinar, né? O Campina Grande está fazendo também. Treinar esses modelos é caro. Né? Os papers de modelos neurais, eles não falam em tempo, eles falam em dinheiro. Ah, custou 5 milhões de dólares para treinar o modelo. Falam em pegada de carbono também, por paper de eficiência. É engraçado, o cara fala, não, diminuímos a pegada de carbono do treino do modelo e não sei quantas toneladas de carbono, por não sei o quê. Faz parte, né? Ó, vou movendo a janela deslizante, calculando a perda e atualizando os parâmetros, né? Os parâmetros são atualizados por... O que é isso aqui? Isso aqui é o... Faltou um delta aqui, né? É a derivada da perda sobre... Da perda com relação aos parâmetros, né? Multiplicado por um learning rate. Eu
Eu devia botar o símbolo correto do NR, que eu peço desculpa, porque eu estava com preguiça de procurar aquele NR. Mas já estava tarde, já estava último slide, aquele que é assim, né? Até muita gente fala DetectFi. Eu prefiro o Alpha, vai ter Fi? Não. Isso é LaTeX? É. Botando DetectFi, é um site que desenha o símbolo de tirar o código. Cara, eu tinha um plugin no Mac que você copiava, ele colava e ele cuspia a fórmula em inglês. Eu tenho. Qual é o nome desse negócio? Matfix. Vou te mandar um. Me manda, pois é, porque nesse novo não tem. Eu preparava com esse negócio. Maravilha. Porra, um trabalho de cacete, ó, tipo, escrever esse negócio. Que aqui. Isso, cara? Eu uso isso todo dia. Pois é. É o meu feijãozinho com arroz. Né? Pô, aí o slide eu faria 15 minutos. Não faria horas fazendo. E, porra, e tentando lembrar como é que fazer o big bracket pra fazer uma função. Puta, né? Nesse slide aqui tem um. Não, o Matfix é fabuloso, cara. Ah, preciso é, muito disso. Ele sabe muito lá, porque senão. Vou te mandar aqui o link. É. Então, ó, isso aqui é um método iterativo, né? A cada época, ele atualiza os parâmetros através dessa perda aqui, né? Do gradiente multiplicado pelo learning rate, que vai ser um número baixo, sei lá, 0.05, 0.1. Isso aqui, o ideal é ele mudar com a passagem do tempo, né? O Adam faz isso, por exemplo. O Adam, ele adapta o learning rate e o momento para ele não ficar muito lento, nem ficar preso em mínimos locais, tá? Eu calculo isso para todos os parâmetros, os embeddings ou não, né? Isso aí, se eu travar os embeddings, só os pesos, se eu não travar, não, uso o backpropagator para fazer isso. Tá? Então, na prática, uma coisa interessante é que treinar esse modelo, ele não vai só... Ele vai me gerar duas coisas. Como eu não congelei os embeddings, ele vai me gerar um modelo de linguagem, mas ele também vai adaptar esses embeddings a esse contexto. Isso é normal. Está no contexto novo, a primeira coisa é tu fazer fine-tuning nele. Aperta os embeddings e faz fine-tuning nesse... principalmente em texto. O que eu tenho visto bastante? Texto, a gente tem um problema em português, principalmente aqui na aula. A gente vai ter pouco treino. Pouca coisa que a gente está... Então, vamos dizer assim, pouco treino anotado, né? Pouco treino com ground truth. Então, às vezes, tem uma base de texto grande, mas só, sei lá, 5% dela está anotada. Então, uma coisa normal é tu fazer a adaptação de domínio, ou seja, fazer os teus embeds ficarem mais próximos do correto, treinando o modelo de linguagem na base toda. Aí, quando esses embeds já estão bons, aí tu usa eles numa teste que usa só 5% da base. Isso é adaptação de domínio, né? Então, isso é super normal. Com BERT, etc. Você pega a BERT no Hugging Face, retreina ela na sua base antes de fazer antes de usar ela para inferência depois. Entendeu? Isso dá resultados melhores. Por quê? Porque ele vai pegar suas ambiguidades, vai pegar jargão, vai pegar palavras que só tem lá e etc. Tá? Tá perguntando. Acho que resumindo é bom. Né? Resumindo, ó, redes neurais são feitas de neurônios, né? Ou unidades, né? Que no começo eles foram feitos pensando no cérebro humano, mas dos últimos 20 anos para cá, o pessoal esqueceu isso, tanto que, de novo, eu quase não fiz analogia com o cérebro nessas duas últimas aulas, né? Isso aqui é regressor. Esquece neurônio, é pilha de regressores, está aprendendo representações, né? Na prática, o neurônio de rede neural é um conceito abstrato matemático, não tem nada de cérebro, tá? Eles pegam, recebem a entrada, multiplicam por peso, somam um viés e aplicam uma função de ativação não linear para poder transformar os dados. Tá? Em redes totalmente conexas, também conhecidas como NLP, cada neurônio da camada I é conectado a todos os neurônios da camada I mais um. Então tem que tomar cuidado com o tamanho de camada, porque isso multiplica o número de neurônios muito rápido. Tá? Cada camada aprende um embedding, ou seja, aprende uma nova representação de dados. Inclusive, eu tenho que olhar no Keras, eu não fui atrás da documentação, qual é a diferença da camada embedding para a camada densa? É a mesma coisa. Ela é uma densa. Se tu for olhar estruturalmente, ela é um vetor que recebe a entrada e é conectado com todo mundo. Né? Então, cada camada está aprendendo uma nova representação de dados. Aquela história, se for olhar os modelos de imagem, né, você não pega só a primeira camada, você pega uma camada lá no meio para fazer o transfer learning, né? Ou várias camadas. Redes neurais são treinadas atualmente com um algoritmo de otimização chamado gradiente descendente, né, usando grafos de computação. E esses modelos
usam a rede como se fosse um classificador probabilístico, né, quando é modelo de linguagem, para computar a probabilidade da próxima palavra dado um contexto de N anteriores. Tá? E a gente pode usar, deve usar, inclusive, embeds pré-treinados para isso, para facilitar a nossa vida. Tá bom, pessoal? Alguma dúvida até agora? Hoje eu não vou passar trabalho, porque eu vou passar um trabalho quando tiver RNN, senão a gente vai perder tempo com RNN e vai fazer um trabalho com ranking face, vai ser mais legal. Tá? Alguma dúvida? Também para... Quando é que a entrega do teu já foi? Hoje, né? Pois é. Estou falando, não, semana que vem eu já passo o trabalho das férias. Né? Aluno de mestrado nem tem férias. Né? Era o Edilene que fala que foi trabalhar no Natal, na FGV? Edilene. Normal. Eu sempre contava essa história aí. Não, você foi no tempo de Natal, foi lá pro latim. Então, vocês estão liberados, vão ter aula terça-feira normal, tá? Dê uma olhada como é que vai estar a questão do ônibus. Alguém vem de ônibus? Dá uma verificada com seus amigos aí como é que vai estar a questão do ônibus na universidade semana que vem. Pode ter alguma surpresa. Estão liberados. Vou botar o pino aqui, acaba com a minha garganta. Aqui, tu vai ficar puto comigo agora. Eu esqueci disso. De que? Olha aí, papai. Olha aí. Te mandei. Foi basicamente a aula. É. Pô, tá bem melhor. Vou te mandar. Te mandei de RNN também, que já tá prontinho. Pronto, pô, já vai facilitar a minha vida. Porque RNN eu vou dar uma resumida, porque ninguém mais usa, sabe? Tá? Amém. É chatinho de explicar, né? Vai lá que é a gravação. Quer que eu já suba essa daqui ou tu quer que eu junte com a outra? Sobe essa aí. Tá bom. Aqui, a diferença vai ter só umas partes do modelo de linguagem. Estou? Quero falar com o senhor rapidão. Diga. Eu tava viajando a trabalho, aí eu voltei e perdi seus trabalhos anteriores.